Eu adoro a minha vida. Eu gosto de ti, Gary. Eu nunca esquecerei o dia em que nos conhecemos. Pronto! Olá, caracolito. Como é que te chamas? Gary, hã? Queres ser meu amigo? Também eu. Gary, cheguei! Gary? Gary Berry? Gary! Gary! Where have you, Gary? Não! Não? Não! O Gary foi caracolado! Brevemente, a busca está prestes a começar. Os amigos não deixam os seus amigos irem em missões perigosas sozinhos. Personagens novos. Olá, chamem-me Sage. Belo nome. Quer dizer salva e também quer dizer sábio. É a combinação perfeita. Sou o Patrick. O meu nome quer dizer tostas em celta. Eu acho que não. Lugares incríveis. É a cidade perdida de Atlantic City. Bom, não nos podemos distrair. Olha, não te preocupes que nós... Algodão doce. Gelados. E um herói. Deixa rodar, Patrick, deixa rodar. Em quem podes apostar? Ponha no L. Patrick, não é um L, é o 7. 7 começa com L. Bem, que esquisito. SpongeBob. Esponja em missão. Isto vai ser como um filme de manos. Ah, eu adoro a maneira como passas a mensagem. Obrigado. Eu também adoro a minha maneira de passar.